Oi, hoje eu vim trazer uma técnica chamada EFT. Essa técnica, ela é uma técnica de liberação emocional, onde se utiliza pontos da acupuntura para fazer essa liberação emocional. Temos vários pontos no nosso corpo, no nosso rosto, tá? Onde tensões, onde passam meridianos, né, segundo a medicina tradicional chinesa, e nesses pontos ficam acumulados excesso de energia ou até falta de energia. E através desses pontos, nós podemos liberar essa energia que está acumulada, que está nos prejudicando, nos trazendo dores, doenças e outras coisas mais. Ao mesmo tempo, podemos colocar energia nesses pontos onde falta essa energia. A técnica da EFT, ela é bastante eficaz. Com a técnica EFT, nós podemos liberar emoções, assim, emoções muito antigas, que estão lá há muito tempo, né, nos prejudicando. E também a gente pode utilizar a EFT para inúmeras situações, como para emagrecimento, né? A gente pode chegar ao ponto, ao fundo, o porquê de tal situação. Por exemplo, uma pessoa sente medo. Ela é muito medrosa em tudo, ela tem medo de tudo. E a gente pode chegar, né, no inconsciente, colocar para fora esse medo. Então, claro, temos protocolos para chegar nesse ponto, né, para trabalhar esse medo. Em alguns momentos vai ser, depende, claro, depende de cada pessoa. Há pessoas em que vai demorar mais para chegar nesses pontos e há pessoas que vai demorar menos, né? Há pessoas. Então, é um processo. É um processo onde a gente pode trabalhar essa liberação, tornar a vida dessa pessoa mais saudável, mais leve.